Vai na frente que eu vou ver como é que você tá.
as coisas, velho.
Ó, cão velho, né? Queria ser jovem como você. Você tem 12 anos, só. Isso aqui é igual bicho. É velho pra burro, só não parece. Tem 12 anos, essa porra. Tem 12 anos. Ai. Não podia nem entrar aqui, né? Menor de idade. Pois é, só.